Pois é, esse aí adora o relógio e assusta geral. Saca só. Parou! Comprei hoje e parou! Parou o relógio! Parou! Parou! Meu relógio parou! Meu relógio parou! Parou, meu relógio! Comprei ele agora, meu! Parou! Ah, sai daí, rapaz! Ah, sai pra lá, velho! E aí, tá pegando aí? Tem alguma coisa aqui, mano? Não tá nada aqui não, você tá apanhado, viu? E aí, que tá pegando aí? Você é louco? Ela parou, rapaz! Peraí, rapaz! Peraí! Não vai não, pai! Peraí! É louca, né? Você é louco? Meu relógio parou! Sai pra lá, mulher! Sai pra lá! Parou meu relógio, cara! Parou! Ó, que é isso, meu?